começo ao fim, se impõe. Jogo de imposição, se impõe. Como e sem a bola. Bem compacto, não deixa o jogo confortável para eles. Alonga, ganha o duelo, fica com a gente e acelera já. Para confirmar nossa pretensão no campeonato. Discurso nós já temos, já falamos muito, cara. Agora é colocar em prática, cara. É a atitude lá dentro de campo. Independentemente do adversário, das condições do campo, do que a gente vai enfrentar. Nós controlamos nossas ações. Ações de time vencedor, cara. Nós temos que ter essa mentalidade. E principalmente, a atitude lá dentro de campo. Vamos pra cá buscar os três pontos. Vamos levar os três pontos pra casa, rapaziada. Um por todos! Um por todos! Um por todos! Já deu certo? Todas aí, todas as ações em prol da vitória. Vamos buscar a vitória e vamos levar a vitória, rapaziada. É isso, vamos! Um, dois, três, Palmeiras! Segundo tempo, uma pena que a gente não fez pelo menos o segundo gol, né, para dar uma tranquilidade maior, mas a Série A2 ela é muito competitiva e depois a gente soube sofrer, ainda teve algumas arrancadas, algumas chances para sair, no final a gente defendeu bem alguns cruzamentos e conquistou essa excelente vitória num jogo dificílimo de 6 pontos. Jogo sem marcar, mas eu sempre vinha trabalhando nas semanas, sempre trabalhando duro, firme e forte.
graças a Deus eu pude ajudar a equipe hoje com o gol. Se isso não for imposição, se isso não for esse espírito, cara, vale tudo a pena. Tá? Então assim, a gente já viu inúmeras vezes o que é o campeonato. Com esse espírito, a gente tem muita chance das coisas acontecerem. Se a gente for com sangue doce na quarta, no sábado, depois de primavera, e se Deus quiser daí na pra acesso, nós estamos fodidos. Nós estamos fodidos. Ah, parabéns, parabéns, Deus. Por favor. Parabéns a todo mundo pela vitória, né? Eu queria dedicar essa vitória ao Judá, né, se me permite. Ele acabou a bola aparecendo, tá? Pelo viado, eu te desejo todo o sentimento. Aqui a gente está contigo, vai te dar a boa carinho nesse momento difícil, tá? Pode contar com a gente aqui. Sabe que esse momento de tristeza e dor é difícil, mas se você precisar, você pode contar com você, tá bom? Não, não, deixa a pessoa, tá? Obrigado. Por todos!